Alô, quem é o anônimo Brody, me ligando? Tá por onde? Tô aqui em cima, no hospital, por quê? A gente vai chamar o táxi, pô. Vai chamar táxi? É, a gente vai chamar o táxi. Já é, então, já. Eu vou fazer o chamado, encosta aqui. Já. Toma! Ah, meu Deus! Calha! Olha onde que... De onde que apareceu esse cara? Você é o médico, coitado, olha que corpinho mais novo. Mas tu também não pode ver um abdômen sarado. Ai, eu não... Ah, uma que rampa cai em cima da ponte? Aqui, olha. Aí, errei, velho. Ah, não, viado. E aí, vê se viu, tudo bom? Tá ligado? Mas a galera que assistiu daqui sabe que os caras telou. É fazer o quê, né? Toma! Ai, caralho, muito bom, viado. Eu gritei, filho da puta. Parece um papagaio. Hein? Tô tranco. Ah! Sai! Essa... Ai! Essa explosão vai ser linda, cara. Bonito. Eu acho que não explode não isso aí. É. Vamos botar fogo em cima, fogo em cima. Que cara burro, cara, viu? Matei o que pau. Cara idiota. Pega o bagulho aí também, mano. Guarda, meu amigo. Guarda. Aí, guardou. Eu empolguei. Às vezes é só assim também. Quando dá uma, dá vontade de dar mais. Tá certo. Não, eu empolguei. Toma mais então, pô. Achei que você não ia falar nada. Pô, tô falando com uma criança, mano. Eu achei que você não ia falar nada, pô. Calma aí. Calma aí, rapaz. Cara, todo mundo foi algemado lá, velho. Vai aqui, onde que eu marquei? Por aqui, ó. Tô chegando. Aí abastece essa porra. Abastece aí, Yuri, rápido. Que porra, tá achando que eu sou o quê, filha da puta? Calma aí que eu acho que eu errei. Tá mano daqui? Oi? Vai fazer um. Sim, ó. É. Mais uma fuga aí, né? Deixa eu descapotar ele ali. Aprende essa agora, Gordão. Caralho. Secretário!
Secretário? Gordão! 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 Caralho, gordão! Confia! Confia, gordão! Confia, gordo! Confia, gordo! Confia, gordão! Confia, gordão! Corre, corre, corre! Fica aí, mete baixo! Mete baixo daí, corre! Eu sou um deus! Eu sou um deus, porra! Caralho, confia em mim, porra, gordão! Diamante! Quando que pega, irmão? O cara já ficou fudido, diamante! Tô tentando liberar vocês, hein, diamante? Tô tentando, já tô entrando em contato com os caras. Quem tá no toque é ele, DJ Nescau. DJ Nescau. Bora, entra. Onde tudo começou, entra aí. Que isso, cara? Não tô acreditando não, mano. Onde tudo começou? Você não vai fazer ele no porta-mala, né? Você que vai, né? Ó, me abusado. Não, eu vou correndo a pé, pode ir. Quando eu cheguei aqui a primeira vez... Eu lembro quando o senhor chegou aqui a primeira vez, eu falei, vai acompanhando o chat até P1, porra! Pode ir acompanhando o chat, mas... Você apalmeando tudo, olha como você já tá diferente. Eu tô tendo que vir no porta-mala. Caralho, chefe, deixa eu pular do carro, vai, pô. Não, tu vai na bala do caralho. Mano, que isso, chefe? Essa favela aqui é gostosinha. Onde tudo começou. Aqui eu fiz história, meus cria, e vou voltar a fazer, porra. Caralho, não tô acreditando não, você não era isso aqui, porra. Calma, Pedro, calma, Pedro. Sai, eu vou chorar, sai. Aí eu retorno. Aqui nada. Ô, puxa a tropa. Caralho, tropa. Veteria lado direito aqui, ó. Ai, sem neurose, isso aí. Que isso? Eu vou fazer acontecer, fi. Aí, nós é valeu, meus amigos. Já morou aqui já, hein, Pedro? Dá um ouvido. Babum, babum, babum! Agora só faltar um mês. Logo lá vai chegar a minha vez. Eu vou poder gritar. Vai ter que Caralho, na moral mesmo. Vai rolar futebol hoje mesmo. Ela vai logo avisando. Hoje tu vai rolar futebol. Bebê que louco, eu vou que... Bebê que louco, foi academia. Olha, Oliveira, pra tu. Ai, aproveita aí. Matura, Vitinho. Matura, Vitinho. Vai lá, Vitinho. Puxa outra. Aproveita aí. É a academia do velho, rapaz. Agora tem academia, esqueça do chão. Puxa outra, pô. Olha o telão na frente aí. Caralho, qual foi? Obrigado, seu homem bom. Telão, não vou deixar meu coração falar. Que isso, cara? Só fazer uma dela, posso negar. Morro do salvo, minha raiz. Aqui nasci, cresci, aprendi. Eu não me esqueço do japonês, a Ruivinha e a minha mãezona Nath. Porque ai, o bagulho é doido, mano, pare de gracinha. Eu não vou falar o nome dele, o
Ninguém vai falar não, porque não pode. Na moral, papo reto, vou okay, fazer história. Eu vou fazer história. Eu vou ter que repetir tudo aqui, tá bom? Exato, esse moleque é muito boa. Bom, vamos dar uma G3, vou poder matar não, né? Daria nada? Quer saber? Vai morrer todo mundo aqui vamos dentro. Vamos lá no carro ali, com certeza. Deixa eu trancar aqui. Coisa. Aqui é a galera do jacaré, que o jacaré domina o Cesário. Esse que é o problema. Aqui, é porque a Nath acha que, cara... Domina, eu não sei. Não, meu pai ele tenta, meu pai ele consegue às vezes. Tem esse baú aqui no caso. Baú aí? Tem. Deixa eu ver quanto espaço muito tem. Peso? Depende, o que seria muito pra tu? No que não tem disponível? 650. Mas calma aí, a gente tá usando 420. Eles são vendedor de droga mesmo então, né? Vendedor de droga, pra fazer dinheiro. Mas também, se tiver, a gente faz outra coisa também, no caso, né? Se precisar. Faz um favor pra mim? Faço. Fudeu. Eu tenho um carregamento aqui que pesa uma tonelada, na verdade. Tem uma tonelada aí? Uma tonelada nem fudendo que eu tenho isso. Como assim, meu Deus? 200 quilos ali lá. Você falou que tinha peso. Não, tem 650 mais 400 usando. Mas, tipo assim, nada que... tipo assim, tira esse item daqui, pá, esse bagulho daqui, essa coisa aqui que não pega, entendeu? As coisas dá pra organizar, pô. Eu acho que você consegue juntar uma tonelada, então. Sim? Dá dinheiro do baú, cara? Não, pior que tem muita coisa aqui, ó. Sabe o que tá pesando também? Ó. Isso dá pra diminuir. Vamos muito. Aqui. Fazer uma conta baixa. Os cartão é uma merda. Lockpick dá pra tudo. 2 mil. Vezes 2 mil. Vixe! É uma média da unidade que você caralho, vai ganhar, isso aqui dá né? muito de... Caralho! Você consegue vender um a 1.800, outro a 2.300. Então uma a gente dúvida. Faz uma média de 2 mil. Isso aqui tem quanto? 4 milhões de dinheiro sujo na sua mão. Você vai trazer pra mim. E aí a gente conversa sobre uma porcentagem que você vai pegar desse dinheiro. Ou... Fudeu. Traz o dinheiro pra mim. Fechou. Até quando? Hoje é que dia da semana? Quarta emendando pra quinta. De quinta emendando... Sexta-feira. Sexta-feira não. Amanhã, 10 horas da noite, eu venho pegar a grana. Pode ser? Pera aí, aqui tem mil drogas. Não. Vamos fazer melhor. Não, calma aí. Aqui tem mil drogas. Tem 2 mil drogas aí. Não, calma aí. Quando você vai me entregar os 4 milhões, sujo? Você falou que eu sou vendedor. Não, com certeza. Vender é meu nome, pô. Quanto que eu vou entregar? Vou entregar... Sábado? Pra tu. Que horas? 10 da noite. Fudeu. Sábado às 10 da noite eu vou vir aqui pegar 4 milhões sujos. Pode pegar, você vai conseguir achar. Eu quero pegar o dinheiro da droga vendida. Não quero pegar dinheiro que vocês já têm guardado no baú na casa de vocês, que vocês roubaram o nióbio em 10 minutos. Aqui, fudeu, tá? Eu quero o dinheiro da droga. Não, vai ser o dinheiro da droga, pode ter certeza. Não sei pra você, mas aqui fudeu. Essa droga daí. Quero ver o já vendeu choque? Já mesmo? Sabe como é que funciona, né? Vai chamar a polícia toda, a merda toda. Sim, se você sim. precisar dos veículos pra vender até lá, pra deixar com a rapaziada, me avisa que eu arrumo umas BF-400 pra vocês. Tá, fechou. Acho sábado, que a gente, 10 a gente horas consegue... da noite, eu vou vir aqui pegar 4 milhões, sujo. Tá, fechou, vai dar certo. Confia. E aí a gente volta a conversar. Puta que pariu. Eu não sei, aqui deu pode ruim. Pode ser? Pode ser, perfeito, vai dar certo. O que você fizer a mais desses 4 milhões é teu. O que você fizer é menos, aí é problema teu também, tu se vira, eu quero 4 milhas. Mas não querendo... Tá, fechou, aí a gente conversa no caso, isso aqui é uma conversa ainda que ainda se encontra em aberto. Sei. O choque você vai conseguir vender entre 1.800 e 2.400. Não, tô ligado, isso aí tô ligado. Você não vai vender todos a 2.400, mas você também não vai vender todos a 1.800, correto? Aham, então fechou. Eu fiz uma média de 2 mil por cada, é o justo. Justo. Vai dar certo. Falar que eu sei que você vai perder alguns também, e aí, enfim. Né? Não, mas isso aí é vai dar certo. É só não falar com a rapaziada pra ficar botando 50 no bolso. Não, sim, sim. 5, vai. 5, 10 em 10, e aí vocês se viram. Vai fluir. 4 milhões é o que custa isso aqui que tá no meu pé. Tá, fechou. E a nossa conversa desse encontro em aberto, né? Moraes, você vai bancar isso aqui? Vou, tô falando. Sábado, 10 horas, pode chegar aqui, o dinheiro vai estar na sua mão. Sábado,
sábado, 10 horas, eu tô aqui nesse meio tempo. Se você precisar lavar dinheiro, você liga pro Júlio. Tá, fechou. Pode deixar, Júlio. A gente vai conversar ainda, tá, Júlio? Eu quero sujo. Tá, pode deixar, então. Aí a gente conversa com uma porcentagem especial na primeira. Não me decepciona. Tá, pode deixar. Não, com certeza. Pode deixar que eu não vou decepcionar, não. Se você não conseguir fazer, me avisa. A palavra não conseguir não existe, não, cara. Vai dar certo. Puta que pariu. Cara... Agora você vai ter que conseguir. Você já falou 3 vezes, vamos ver se vai mesmo. Só abrir a porta aí pra vocês ali. Caralho. Fudeu. Filho. Valeu, gente. Valeu, muito obrigado. Valeu, valeu. Deus abençoe. Beijo, beijo. Tamo junto. Puta que pariu. Cuidado aí. O cara marca aqui, ó. Como BF, mano, né? Vai lá, cadê o cara? Onde? Calma, calma, calma. Freia. Não, nem ninguém não, nem ninguém. Nossa, quase me desmaiou. Tá comprar rápido, né, gente? Nossa, tem uma moto ali atrás, Gabi, Marquinhos. Tá vendo na garagem. Mergulhador agora, vamos lá. Olha lá, pai, ó. Minha arma tá guardando, tá cima... É bait, tá em cima de um bagulho ali, É ele, é ele. Minha arma tá guardando. Os caras ali, ó. Dá pra dropar, pai? Aqui na garagem, é nosso? Minha arma tá guardando, que eu atiro. Parei ataque em incêndio. Matei um. Morreu dois, tem um ali. Vamos tancar, pai. Vamos tancar aqui. Eu vou, já tô dropado. Amunição. Matei mais um. Vem comigo, pai. Não, o lance rosa, um lance Evo 9 rosa e... tinha, eu acho que o carro do Dedé, vocês estão ligados qual é? Tem na garagem de Sensors. Junior caiu. Quem caiu? O Junior. Amiga, deixa eu detectar. Ah, eles estavam lá, eu não vi eles, cara. Eu achei que eles estavam ali. Nossa, eles sentrincharam a gente aqui. Caralho, mano. Porra. Matemática. Nossa, minha visão tá zoada! Que porra, mano! Que porra de visão, véi! Que bosta que eu fui rodar essa porra de... de cocaína. Aqui, em cima ali. Matamos dois. Vem carro, GP, cara. Vocês pegaram o carro pra rotacionar aqui? Tô do teu lado, viado. Entra. Quem tá rotando na frente do seu carro? Vai quebrar muito, tá? É nóis, Evo. O faria pra chave na direita da mancha, o carro rosa aí, ó. Nossa. Olha aqui, robô, tem com a gente aqui, ó. Relaxa, calma. Aqui não vai explodir, calma. Eu atiro a arma guarda aqui, tá acontecendo? Dropa. Matei um. Matei dois. Boa, pai, amassou. Tu me adão, pai. Roleto, não troca. Tô passando aqui. Relaxa, vambora. Esse cara ruim, viado. Vai tomar no cu. Bota a carola aqui, bota a carola. Eles me viram. Acho que me viram.
Tá subindo, bebê, tá subindo. Prepara pra matar ela. Mirou, mirou, mirou em mim. Matar ele, cara, matar ele, cara, matar ele! Olha lá os caras aqui, os caras, tá tudo aqui. Calma, calma, calma. Dropei aqui. Vai matar. Atirou? Tem muita gente aqui, mano, muita gente. Matei rolando. Eu dei TK no Vaz, viado. O Vaz é muito burro, fica sambando em mim, viado. O Vaz é muito burro, fica sambando, viado. O Vaz é muito burro. Matei um. Matei os dois, foda-se. Matei rolando. Matei o outro. Matei todo mundo, foda-se. Matei todo mundo desses caras, velho. Ó, é, tu agora já rota, pô. Rota lá, Jojo. Será que ele ainda tá no preto? Tá passando Jojo, meio da Jojo. Tá, mira Jojo. Matei um. Pô, tá no meio da Jojo, pô. Vamos rotando. BQNS, bem BQS. Vou marcar a saída dos caras aqui, pô. Tô avançando o BQNS, pô. Tô dando energético aqui. Vai, tu. Alguém crava o X direito, alguém crava fundo, só isso. Eu gravo direito, calma aí. Tá. Não, deixa o coronel de direita não, pelo amor de Deus. Vai morrer aqui agora. Fica da frente, tá, gordo? Fica atrás. Atropelou. Não atira, Gato, calma. Frente, gordo, vai pra frente. Direito, Marcelo. Vai. Matei. Tá muito cagão, mano, desculpa. Vou comer. Filha da... Chegaram! Não, viado. Matei um. Bora, BX, calma, porra! Calma, relaxa, mantém, relaxa. Vai mexer a mira essa porra, viado. Atira mais, Gabi, na outra porta, na outra esquerda. Aí. Escrava neles, Gabi. Mais à direita, atira mais. Foi. Acertei, prepara pra rushar, prepara. Vai, tu tem rodado. 3, calma. Rodado também. 3, 2, 1. Bora. Que isso, viado? Meu Deus, lagou tudo, mano. Não rodava, não fazia nada, olha isso. Meu boneco travou, viado. Matei um. Quando o paredão toca.